vídeo pra vocês de Birchbox. Essa é a segunda caixa que eu recebo. Se você assistiu o vídeo do mês passado, você ficou sabendo que eu voltei a assinar essa Birchbox. São 10 dólares por mês. Eu queria saber como é que tava a caixa, até mesmo pra mostrar pra vocês. Vocês são bem curiosos em saber como é que funciona esse tipo de caixa aqui nos Estados Unidos. Então, por isso que eu resolvi fazer isso no mês passado de novo, pra poder mostrar pra vocês e fazer a comparação entre as bags, tá? A Ipsy, eu recebi a Ipsy, eu recebi Sephora, Play, tá tudo aqui. Vocês vão vendo no decorrer das semanas aí as caixinhas, tá? Então, hoje eu vou falar pra vocês da Birchbox. Se você quiser mais informações também, tem o link aqui embaixo, tem o link, meu link direto, se você quiser assinar a sua Birchbox, se você gostar. Eu vou comentar mais a respeito da Birchbox. No mês passado vocês não gostaram muito dessa caixa, né, dos produtos que vieram dentro da caixa, mas eu preciso defender porque tem umas coisas que eu quero falar pra vocês, tá? Então vamos lá, eu vou mostrar pra vocês os produtos que vieram dentro da minha Birchbox do mês de maio. Vamos lá! A caixinha vem diferente, tá? Esse mês é assim, e aí tá falando que é alguma coisa. O que eu gosto da Birchbox é que atrás vem a descrição de todos os produtos direitinho e os preços. Inclusive, mês passado eu coloquei lá no blog todos os preços de cada coisa, tá? Que eu recebi. Então vamos lá, eu vou abrir assim e eu quero falar separadamente de cada uma das coisas e vou explicar por que que eu tô achando boa essa caixinha, tá? Eu vou pegar o primeiro produto aqui. Esse produto é um produto da Cargo e é um blush e bronzer duo. Deixa eu mostrar aqui mais perto pra vocês e eu vou fazer a aplicação pra vocês verem. Tem que usar com parcimônia. Calma aí, vamos misturar isso aqui direito. Já volto. Pronto, gente, deu uma arrumadinha. Olha, gostei desse produto. Agora deixa eu falar sobre essa marca Cargo. Essa marca é uma marca que vende na Ulta. Eu só vi na Ulta até agora. É uma marca super legal de maquiagem, tá? Que vende na Ulta. Então, assim, os produtos que vêm na Birchbox são produtos mais conhecidos do mercado, diferente dos produtos que vêm na Ipsy. Os produtos da Ipsy, eu penso assim, que eles lançam muitas marcas no mercado pondo os produtos na Ipsy. E a Birchbox, ela já traz pra gente produtos já conhecidos ou que já são vendidos em algum lugar, coisas assim pra você testar, entendeu? Então, essa é a diferença das duas que eu pude perceber até agora, tá? Então, vamos para o próximo produto. Vou pegar um próximo aleatório. Esse produto, por exemplo, esse produto aqui é um protetor solar. É um protetor solar maravilhoso. Eu já vi pra vender, acho que foi na Sephora que eu vi pra vender. Gente, o protetor solar é maravilhoso e é super caro. Então, assim, eles oferecem pra gente coisas bem bacanas pra gente testar, que são até um preço até mais carinho. Esse protetor solar, o tamanho dele, o full size, custa 39 dólares. Então, assim, não é tão barato, né? Não é uma coisa tão barata. Então, assim, eu fiquei muito feliz de ter recebido esse produto dentro dessa Birchbox, porque eu tô muito curiosa pra testar. Fator de proteção solar 50 e a marca é MD Solar Sciences. E é um produto feito nos Estados Unidos, se eu não me engano. Feito nos Estados Unidos. Vamos para o próximo. O próximo produto que veio na caixa é esse produto aqui da Kula. Normalmente eles fazem coisas de verão também, protetores solares e tal. E esse eles chamam Daydream Mineral Primer. É um primer com fator de proteção solar 30. Então, gente,
Achei muito legal também eles mandarem essa amostra, porque são coisas que a gente quer testar. Agora que vai chegar o verão aqui nos Estados Unidos, a gente está ao inverso do Brasil. Aqui é verão, vai chegar o verão agora e vocês vão pegar o inverno. Então, por isso que a gente está recebendo essas coisas com fator de proteção solar, né? Protetor solar e coisas com fator de proteção solar, tá? Então, eu estou bem curiosa para testar esse produto também. E ele custa o tamanho full size 42 dólares. Vamos para o próximo produto. O próximo produto que eu tô pegando aqui, eu tô pegando aleatório, tá? Isso já é uma coisa que eu já não gosto muito dessa marca, é Toca. Eu acho que é uma marca de fragrâncias, de perfumes que tem aqui nos Estados Unidos, só que eu acho que os perfumes deles são mais pra senhoras, assim, as fragrâncias não me agradam muito, não sei. É, não me agrada muito, é um creme para as mãos, tá? E essa fragrância é da Bianca, que todas as fragrâncias têm nome de mulheres, tá? E esse produto aqui, o tamanho full size custa 10 dólares. Se eu não me engano, esse daqui deve ser o tamanho full size, então. Será? Ou travel? Talvez seja o full size, tá? Então vamos para o último produto. Gente, o último produto que veio é esse produto aqui. Que eu não gostei muito da embalagem, eu achei a embalagem meio agressiva, na verdade. Eu não sei, pode ser impressão minha, mas eu achei a embalagem um pouco agressiva. E esse produto é um leave-in pro cabelo, tá? Deixa eu ver, chama Beauty Protector, Protector e Detangle. Detangle é pra gente desembaraçar o cabelo, tá? O tamanho full size custa R$23,50, tá? Então esse foi o último produto que veio na minha caixinha. Então estão aqui todos os produtos que vieram. Esse blush super pigmentado, vou falar que eu gostei. Amei receber esse protetor solar, esse primer, esse creme para as mãos e este produto para os cabelos, tá? Então essa foi a minha caixinha da BritBox desse mês de maio. Eu, sinceramente, eu gostei de três dos cinco produtos que eu recebi. Se você se interessou, vou deixar o link aqui embaixo para vocês, como eu falei, para você clicar direto nesse link que você vai dar lá no site da Birchbox. Eles só entregam no território americano, tá, gente? Infelizmente, eles não mandam pro Brasil. É uma pena, mas eu acho que no Brasil vocês também têm caixas assim tão legais. Infelizmente, as caixas que estão no Brasil também não são enviadas aqui para os Estados Unidos. Eu sou louca para poder receber uma caixa dessas, porque eu sei que eles mandam coisas boas também. Me corrijam se eu estiver errada, por favor. Mas eu tenho a impressão que as caixas daí funcionam bem, não? Será? Me deixa nos comentários aqui que eu quero saber, tá? Se você tá chegando no meu canal agora e gosta desse tipo de vídeo, eu vou te convidar então para se inscrever no meu canal e aproveita para se inscrever em todas as minhas redes sociais também, tá? Todas as informações das minhas redes sociais estão aparecendo aqui para vocês. Então é isso. A gente se vê em breve no próximo vídeo. Todos os vídeos do meu canal entram sempre às 7h30 da noite, no horário de Brasília, dois vídeos por semana, tá bom? Então fique ligado aqui. Beijo! Tchau!